pessoal, estou passando agora por Laguna, Santa Catarina, cidade onde eu nasci. São 125 km de Floripa. Estou na tocada aí de 100 por hora, não passando disso. E 1 hora e 36 até agora, porque eu demorei um tempão para sair de dentro de Floripa, né? Então, vou parar ali rapidinho para tirar uma foto. Não vou passar na casa do meu pai, porque ele não sabe que eu tô indo, né? E aí, pai? Tudo bem? O senhor me autoriza a ir pro Chile de moto? Não? Ih, pai, meio tarde agora. Não tem como voltar, não. Então, passando agora por Laguna. A intenção é rodar 1.081 hoje. Provavelmente eu não vou conseguir, mas se bem que nessa tocada assim, mais tranquilinha, é menos cansativo do que quando tu vem mais rápido. Quando vem mais rápido, acaba assim, fica mais tenso. Então assim, eu tô bem relaxado, fico mudando de posição toda hora, tô bem de boa. Galera, aqui foi que eu nasci, ó. Esse bairro aqui. Morei até meus 18 anos aqui. Sinto saudades. Penso hoje em voltar a morar pra cá, que é um lugar muito tranquilo. Tranquilo em termos, né? Hoje em dia já tem roubo também, mas eu digo tranquilo de tranquilidade, de tu ter paz. Agora eu vou seguir aqui por dentro, que eu vou tirar uma fotinho por fora da passar por fora da ponte, pra tirar uma fotinho, né? Pra botar miniatura nos vídeos. É isso aí, vamos seguir. Aí a ponte, já mostrei essa ponte outras vezes aí pra vocês em outros vídeos. Meu irmão mora ali, do outro lado. E a gente vivia atravessando essa rodovia, correndo pra pular na água. Brincadeira de criança, né? Hoje em dia a criançada não faz mais esse tipo de coisa. Aqui era uma estrada de ferro. Aqui não é mar, são duas lagoas que se juntam ao mar lá na frente. Lá tem o farol de Santa Marta, qualquer dia vou fazer um vídeo lá pra mostrar pra vocês. Vou pra lá de Animax pra mostrar pra vocês. Vamos parar ali na frente um pouquinho pra tirar foto. E é isso aí, vamos seguindo. Vou começar a me preocupar em parar pra ir no banheiro, achar um posto pra abastecer, esticar um pouquinho as pernas. Então mesmo eu indo numa tocada mais lenta, eu acho que eu ainda vou fazer a viagem em menos tempo do que ir numa tocada mais forte e ter que parar a cada 150 km. Além de ser mais tenso também, porque eu tô aqui bem relaxado, bem de boa, curtindo minhas férias. Não quis nem botar uma musiquinha no intercomunicador pra não incomodar. E a hora que ela entrar na reserva é que eu vou começar a me preocupar em parar no próximo posto. Entenderam? Então é... galão de combustível é vida. Essa é a verdade. É uma pena que no Brasil não pode. Eu tô carregando aqui, é um galão homologado, mas eu sei que não pode. Torcendo que eu não seja parado na estrada. O cara que encheu lá no posto, ele falou, meu, mas esse galão é galão profissional, não é uma garrafa pet. Então, teoricamente, não deveria encher o saco, né? Mas na Argentina é meio que obrigatório, porque eles preferem que tu tenha um galão e não tenham que te socorrer na estrada, do que ter que pedir socorro num lugar onde não tem sinal de celular, onde tu pode ter que passar a noite ao relento. No Brasil é tudo ao contrário. No Brasil eles preferem que tu não carregue e fique parado na estrada. Só que se tu parar na estrada, tu corre o risco de tomar uma multa. Ou seja, ó, agora ela entrou na reserva, 200 km. Agora que eu vou ver o próximo posto e eu paro. Então no Brasil, esse país super honesto, tu tem que... não pode fazer nada errado. Então, pra não correr o risco de tu ficar sem combustível na estrada, porque é aquela coisa, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Se tu ficar sem combustível, tu tá ferrado por dois motivos. Por ter que ficar na estrada, precisar de socorro, que nem eu precisei lá em São Paulo, perto de São Paulo, um lugar onde não pegava sinal de celular nem pra ligar pra seguradora, nem pra concessionária da autopista, como ainda tomar uma multa. Não dá pra entender isso, entendeu? Eles preferem... porque assim, eles não vão te socorrer.
Então se eles verem que tu tá precisando, tu vai tomar um puxão de orelha e vai tomar uma multa. Isso é ridículo, é só nesse país de merda, desculpa a palavra, mas é um país de merda, que eles têm esse pensamento. Ou seja, todo mundo tem que parar a cada 150 km pra não ter o risco de ficar sem combustível, porque se ficar, tu tá ferrado duas vezes. Então essa é a minha indignação, sabe? Eu não queria ter que ficar parando a cada 100 km, 150. Eu quero parar a hora que eu quiser. Só que pra isso eu não quero ter que correr o risco de ficar sem combustível. Eu sei que é perigoso, tá? Eu tô levando uma bomba de combustível aqui atrás. Mas é isso aí, o risco é meu, entendeu? É da mesma forma que eu tô levando combustível aqui, eu tô levando dentro da moto. É a mesma chance que tem de explodir a moto, tem de explodir o galão de combustível. Óbvio que eu não sou a favor de levar em garrafa PET, mas eu tô com galão homologado pra isso, entendeu? Então eu não tenho com o que me preocupar. Mas é isso aí, é só um desabafo. Daqui a pouco deve ter algum posto de gasolina na frente, eu paro, abasteço, vou no banheiro, dou notícias e sigo minha viagem. Sem me preocupar, a cada 150 km tem que parar. Ó pessoal, um posto a 2,8 km. Eu rodei quase 19 km na reserva. Se eu tivesse um galão, eu já tava me descabelando, já pensando, meu Deus, será que eu retorno? Será que eu paro a moto aqui e vou andando buscar combustível? Sabe, não precisa, galera. Não precisa disso. Esse negócio tem que mudar no nosso país. Eles julgam que todo mundo é bandido, todo mundo faz coisa errada, não é assim. Eu quero ter o direito de fazer as coisas do meu jeito, porque eu não tô fazendo coisa errada, entendeu? Então é isso aí, vamos parar pra abastecer. Acho que entra nessa marginal aqui. E é isso aí, tá de boa, eu não tô preocupado se vai acabar combustível ou não. Simplesmente pelo fato de que eu tenho uma autonomia de mais uns 300 km aqui. Não, 300 não, mas tem uma boa autonomia aqui ainda, entendeu? E é isso, galera, e é isso, vamos parar agora aqui no posto então. E vamos seguir viagem bem de boa. São 10 horas da manhã agora, ali tá marcando um pouquinho 10h25, mas não é tudo isso. São 10 horas, eu saí super tarde, eu tô com sono. Ainda bem que tá frio, então é difícil ficar com... Na verdade o frio dá sono, mas é difícil se desconcentrar no frio, porque tá gelado, então não tá confortável, tá desconfortável. É diferente de viajar num carro, num ar-condicionado quentinho e tudo. Então é isso aí, vamos de repente comer alguma coisa também, que já tá me dando fome de novo. E vamos seguir viagem. Passando agora por Osório, terra dos bons ventos. É o apelido da cidade. E aí tem o parque eólico, ó. Tá ventando muito, chega a dar cada rajada no Animax, que ainda bem que eu sou um cara muito pesado. E aí não tem problema nenhum. Mas tá ventando muito. O problema mesmo vai ser na volta, que aí o vento vai ser contra, sempre tem vento. Mas em direção leste-oeste. E agora é a direção que eu tô indo, leste-oeste. Então teoricamente o vento meio que tá lateral e agora tá meio que me empurrando. 153 km, faltam 80 e poucos para chegar em Porto Alegre, onde eu vou parar para almoçar e descansar um pouquinho. Tô caindo de sono, muito sono. Tomar um cafezinho depois também. Vamos seguindo. De novo bateu 200 km, mas só que dessa vez ela nem chegou na reserva ainda. Minha Animax é um reloginho. Por isso que é importante a gente conhecer a moto que tá. Ou seja, eu tô aqui na tocada 100, 110, 90, bem de boa, sem aceleração forte, só mantendo. E eu tô ganhando muito tempo com isso, porque o último pedágio que eu peguei foi na saída de Floripa. Eu já tô quase em Porto Alegre, quase 400 km de rodovia, sem nenhum pedágio, estrada boa, movimento nenhum. Ah, agora ela entrou na reserva, 202 km. É um reloginho. Agora, a partir de agora, eu procuro um lugar para abastecer, almoçar e descansar um pouquinho. Dar uma alongada, meu pescoço já tá doendo, tá ventando muito. Faz um tempão que eu não vejo posto de gasolina. Faz, acho que uns mais de 30 km já que eu não vejo posto de gasolina. Mas, felizmente, eu não tô preocupado. De qualquer forma, no próximo posto, eu paro para almoçar. Tô quase em Porto Alegre já.
Ou seja, não cheguei nem na metade do caminho ainda. A pior parte vai ser depois. Tem pedágio, é mão única, são 631 quilômetros de Porto Alegre até Uruguaiana. Esse trecho eu vou penar. É esse trecho que está me preocupando e eu não sei se eu sigo até Uruguaiana ou não. Se eu seguir até Uruguaiana, eu vou chegar lá 8, 9 da noite. Dá pra chegar hoje ainda. Mas, vamos ver. É o cansaço que tá pesando mais. O sol saiu, aí agora esquentou um pouquinho mais. Só que agora o tempo tá fechando de novo. Começa a ficar um pouquinho frio. Então vamos seguindo. Vou parar depois pra almoçar. Até. Ó, tem posto aí na frente já. Não, não é posto. Mecânica. É, só mecânica. É, mecânica e restaurante. Eu preciso de posto. Apesar de que eu preciso comer também. Mas é isso aí, vamos seguindo. Posto à vista! 230 quilômetros. Deve estar com 100 ml ali dentro. Tem posto aqui adiante. A menina já tinha falado, eu tinha visto lá atrás. Quando ela entrou na reserva, depois de 12 quilômetros mais ou menos, apareceu uma placa dizendo posto Ipiranga, Ipiranga 13 quilômetros. Então como eu sei que ela roda 60 na reserva, tava tranquilo. Agora eu vou parar pra almoçar que eu tô varado. E daqui a pouco já vou passar por dentro de Porto Alegre. Agora eu já tô próximo do terceiro abastecimento. Na verdade eu não estou tão próximo assim, tá com 150 km. Mas como tem vento, na verdade a gente olha pra árvore e não sente o vento, mas o vento tá segurando a moto. E tem muito pouco posto mesmo nesse trajeto. As retas são intermináveis, muito caminhão. É tipo, três caminhões para cada carro. Ó, passou um carro, dois caminhões. É muito caminhão. Meu amigo João Felipe, comissário, ele falou que nesse trecho eu ia pegar muito pedágio. Mas com as condições dessa rodovia, se tiver pedágio é para matar, né? Porque além de não ser duplicada, não tem muita sinalização e é cheio de buraco. Ficar desviando o tempo todo. Tô conseguindo manter 100, 110, mas às vezes eu fico atrás de algum caminhão, né? Aí é aquela coisa, tem que saber o limite da NMAX, né? Não vou ficar forçando ultrapassagem. Então às vezes tu tem que reduzir pra 70, 80 e fica ali 5, 10 minutos atrás de um caminhão. Mas de resto tá tudo bem, faltam 400 e poucos quilômetros pra chegar em Uruguaiana. Enquanto não anoitecer, eu vou continuar tocando. Eu programei parar ou em São Gabriel, 700 e poucos quilômetros, ou em Alegrete, 800 e poucos quilômetros, 890 se não me engano, ou em Uruguaiana, 1081 quilômetros. A ideia é ir para Uruguaiana, mas se começar a anoitecer, e aí eu prefiro não arriscar, eu já tive uma noite mal dormida, eu prefiro chegar, ficar no hotelzinho e descansar bastante. Mas assim que eu ver o próximo posto eu já vou parar. Porque daí eu paro agora, mesmo que eu vá fazer os 500 km, eu paro agora e encho. E aí na última vez eu uso o galão pra passar a fronteira sem gasolina. Já vi que tem YPF logo depois, já 3 km depois da fronteira. Então eu não vou passar perrengue na Argentina. Inclusive na Argentina eles são super organizados. Você consegue... Tem sites de serviços que você consegue descobrir valor de pedágio, onde tem, quanto custa, posto de gasolina, tem todos os postos no caminho, tu consegue ver até o nome do posto, tudo muito bem organizado. Tentei pesquisar isso no Brasil, por exemplo, nesse trecho, tem muito pouco posto, e não tem site nenhum assim falando sobre postos no caminho e tal. Na Argentina tem. Então assim, apesar dos hermanos às vezes serem meio crica, né? Mas nesse ponto eles são muito bem organizados. Você pode olhar a Argentina inteira, é tudo mapeado. E fora outros serviços que tem nesses sites também de gás enterrado, eles têm tudo mapeado de onde fica tudo. Gás natural, gás veicular, tudo. Então é muito bem organizado. Então eu vou fazer isso, vou parar no próximo posto ou vou tocar até pelo menos baixar mais um risquinho, acho que dá pra tocar mais uns 30 km ainda e aí eu abasteço. Daí eu faço 200 km com o novo tanque e mais uns 150 com o galão. Aí eu já uso essa gasolina pra... antes de passar a fronteira, né? E esse trechinho de 631 km de Porto Alegre até Uruguaiana é o mais chatinho, assim.
é mão única e não tem paisagem bonita, só passa caminhão o tempo todo. É bem, bem desanimador mesmo, mas é bom pra se concentrar, né? Quem anda nesse trecho aqui anda em qualquer lugar, porque é um trecho chato de se fazer. Mas eu tô de boa, já tô pilotando acho que há mais de 9 horas, ó, 8h19, mas meu relógio ele parou uma hora ali. Eu fiquei quase 100 km sem ele registrar, eu não tinha visto. Até agora deu 590 km aqui no relógio, não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Velocidade real 102, mas ele ficou parado acho que uns 80 km. Então eu acredito que se eu tocar direto até a Uruguaiana, eu já vou estar na fronteira, já consegui dar um bom passo no primeiro dia, e aí eu consigo fazer o restante mais tranquilo. E o que mais que eu ia falar? Tinha uma outra coisa que eu ia falar agora, esqueci. Como faltam só 400 e pouco, mas ou seja, já passei 60% do percurso aí e são 3h30 da tarde agora. Eu ainda parei para almoçar, tive que ligar meu computador no posto para mandar e-mail para a imobiliária lá com os documentos da casa que eu vou alugar. Então eu perdi quase uma hora, fui numa churrascaria, ninguém é de ferro. O cara do posto falou, meu, churrascaria do lado aqui, ó, R$20, pode comer à vontade. Eu falei, sério? Mas é aquela coisa, entrar em restaurante, deixar a moto toda montada ali com a roupa, com tudo. Fico meio cabreiro assim, tem que estar sempre de olho na moto, né? Daí o rapaz falou, não, pode ir que eu fico de olho aqui pra ti, deixa ela aqui no posto, atravessa a rua e vai lá comer. Aí eu fiquei tranquilo. Então vamos seguindo, vamos ver o que eu vou fazer agora. Quando chegar num risquinho, se bem que eu acho que não precisa nem esperar chegar, porque não tem um posto no caminho. Ainda bem que eu tô respaldado aqui pelo meu galãozinho, porque esses trechos assim são totalmente desertos. Não tem nada, não tem hotel, não tem nada, nada. Tem umas comunidadezinhas ou outras, assim, que se tu tiver que pedir socorro, aqui provavelmente não tem nem sinal de celular. É, tá pegando, mas... Enfim, vamos seguindo então. No próximo posto aí eu informo pra vocês quanto que eu rodei, se eu tive que rodar muito, se chegou na reserva, passo as informações aí pra vocês. Bom, tem um posto aqui na frente, 172 km. Então já vou parar. Tomara que seja posto de bandeira. Se não, eu ainda vou tocar mais um pouco. É um Shell. Então, por garantia, né, vou parar pra abastecer. 4,87 a gasolina, meu, no Rio Grande do Sul aqui é tudo mais caro, tem cara de ser posto com gasolina adulterada, mas vamos ver, vamos parar ali rapidão. Queria mostrar pra vocês as condições da estrada, por isso que não tem pedágio, tem o lado bom e o lado ruim, porque eu não me importo de pagar o pedágio pra andar numa rodovia boa. Agora, eu acho um saco parar em pedágio a cada 70 km, porque tira o ritmo da viagem. Então, vê que eu tô andando de boa e vou acabar fazendo uma quilometragem maior do que a que eu fiz de São Paulo para Floripa no mesmo tempo, praticamente no mesmo tempo. Justamente porque não tem pedágio, então você consegue ir mais tranquilo, sem ter que correr, porque você vai ficar 2 minutos parado em cada pedágio. Eu paguei um pedágio na saída de Floripa, em Garopaba, entre Floripa e Laguna, de 1,35, os pedágios em Santa Catarina custam 1,35, e um de 2,20 da CCR na chegada aqui já em Porto Alegre, da Freeway. Depois disso, nenhum pedágio mais. Então assim, seria ridículo se cobrassem pedágio numa estrada dessa. Não sei se mais pra frente tem. O João, meu amigo, tinha falado que tinha pedágio, mas o bolso cheio de moeda aqui, fiquei até preocupado em sacar dinheiro antes e tudo. Mas não tem como cobrar pedágio numa estrada dessa, que ela não é duplicada e é muito cheio de buraco, passa muito caminhão de soja e tal. Então tá aí, eu tenho que ficar o tempo todo desviando, tô indo pelo meio porque é o lugar menos pior. E o meu medo é pegar um buraco desse e meter a roda num buraco, né? Mas até agora não aconteceu nenhuma vez, assim. Tem uns trechos que são melhores, outros piores. Teve um trecho que eu peguei com muito caminhão, muito mesmo. Esse agora tá bem tranquilo. Não sei se é porque já é final da tarde também. Eu tô num lugar chamado... Acabei de passar um lugar chamado Cachoeira do Sul. Perguntei pra menina ali no posto se Alegrete estava longe. Ela falou, uns 300 e poucos quilômetros. Então, acho que eu vou acabar ficando em Alegrete mesmo. Se bem que Uruguaiana é 100 e poucos quilômetros depois, mas...
já vai estar escuro e hoje é o dia que eu preciso descansar. Então vamos ver como é que vai ser aí. Vamos de boa, vamos curtindo enquanto não anoitecer. Tá de boa, vou indo. Vou onde a vida me levar. Então é isso aí, vamos acompanhando aí. Não sai daí. Às vezes assim, quando começa a bater o cansaço, né, que tu começa a querer chegar logo, fala, putz, ainda falta 400 km, já tá anoitecendo, queria chegar logo, tu começa a querer correr. Aí tu pensa assim, pô, como seria bom ter uma, de repente, uma scooter que andasse numa velocidade maior, né? De repente uma scooter 300, uma 450, uma K550, já pensou? Que maravilha que deve ser. Mas aí me vem na cabeça também, como é bom viajar fazendo 33 km por litro na estrada. Pessoal, eu não sei, assim, ó, eu acho que só NMAX e PCX fazem isso. Não sei de nenhuma outra moto que faz isso, nem motos mais modernas aí, BMW, nada, eu acho que não faz. Conversei com o Erivaldo ontem, perguntei quanto que a Tiger dele fazia. Ele, 16, 18, 20. O Claudio falou que a MT dele também faz isso. Ou seja, é devagar? É devagar. Mas tu chega feliz. Eu não gastei, eu acho que eu gastei R$100 até agora. O meu cálculo, mais ou menos, assim por cima, porque óbvio que varia do preço. O preço da gasolina, né? Aqui eu tô pagando R$4,89. Santa Catarina é R$4,05, R$4,15, R$4,19. Mas jogando bem assim por cima, os meus cálculos, vai dar uma média de R$100 para cada 1.000 km. É um número muito bom, né? Moto nenhuma faz isso. É ou não é? Diz aí nos comentários. Eu não sei de moto nenhuma que faz isso. E ó, que eu não tô andando, tipo, passeando devagar, eu tô curtindo a viagem, mas eu tô indo a 100. A média, a velocidade média da minha viagem é 100 por hora. Óbvio que se desse pra andar a 150, pô, seria maravilhoso. Nesses trechos assim que não tem paisagem nenhuma. Mas aí eu me lembro que, pô, fazer 33 km por litro e economizar muito numa viagem dessa também é razoável. Também deixa a gente bem feliz. Então tem que valer o sacrifício. Nem tudo se pode ter. Se eu tivesse a 150 agora com qualquer moto, eu ia estar fazendo 15 a 20 km por litro. De NMAX eu tô fazendo 33, ela não baixa disso. A menos que eu viesse no talo. Aí sim, porque daí tu tá forçando ela o tempo todo. Agora aqui não. Aqui eu tô vindo bem de boa, curtindo. Já são 4h25, meu relógio ali tá errado, meia hora, um pouco mais de meia hora. Então 4h25, mais uma hora e meia aí, eu acho que eu tô parando. Vamos ver. Então, a estrada também não tem movimento, então acho que dá pra tocar até a Uruguaiana, vamos ver. Faltam 420 km ainda até a Uruguaiana. Mas de 1.081, né, até que eu tô bem. Sendo que eu parei pra almoçar e tudo. Então, às vezes eu fico me perguntando, pô, vou pegar uma downtown, pô, acho top a downtown. Vinha viajar 150, 140, 140, velocidade de cruzeiro, 140. Bom pra caramba. Só que vai gastar mais. Vai chegar antes, mas vai gastar mais. Então, tudo isso pesa assim, sabe? É uma experiência que, tipo, eu já tô acostumado a viajar de NMAX. Pegar a estrada de NMAX, eu sei que ela gasta pouco. Daí que eu vou em São Paulo e volto com R$140. Nem de ônibus eu gasto isso. De ônibus é R$140 só pra ir. Essa aqui é a bichinha aqui, ó. É foda, ela é foda. Tava pensando nisso agora, resolvi falar. Eu falei, ah, vou conversar um pouquinho com a galera, porque tô meio entediado, ouvindo uma musiquinha, mas não achei o intercomunicador ali na minha maleta ali atrás. E aí resolvi só ligar só pra fazer um barulhinho. Tô nem ouvindo que música que é. Só ouvindo só pra fazer um barulhinho, pra não ficar entediado. E aí chega essa hora, começa a bater o cansaço, já começa a ficar meio... A viagem já começa a ficar meio chata. As retas não acabam nunca. Faz uma curva, 20 km de reta. Faz outra curva pro outro lado, mais 20 km de reta. Então nessas horas aí, fica meio entediante. Vamos embora. Bem, amigos, parei pra abastecer. Não quis arriscar. Achei melhor já... Aqui tava tranquilo. Até retornei. Passei ali e retornei. Aí coloquei a gasolina. Agora vou rodar mais um pouco, talvez mais uns 100, 150 km, e vou procurar um lugar pra dormir. Botei nessa capa preta pra ficar mais discreto, né? Apesar de que eu não vi uma polícia na estrada nesse percurso todo. Então...
Então a gente segue. Agora já vou deixar ele com o bico assim. E tá um cheiro de gasolina. Eu acho que eu não coloquei direito o bico da primeira vez. E aí ficou cheiro de gasolina. Vazou um pouquinho no pano. Agora a gente coloca toda a bagagem de novo. Precisava de um banheiro. Deixei a capa na mão porque achei que ia chover, ficou o dia inteiro o tempo feio, mas não choveu não. Então eu acho que eu não vou seguir até Uruguaiana porque ainda tem 300 e poucos quilômetros, vai que chegar lá não tem hotel e tudo. Eu vou procurar ali Alegrete. Então provavelmente vou seguir só até Alegrete mesmo. Então é isso aí, pessoal. Vamos ajeitar as carças aqui e vamos seguir. Será que dá pra ir no banheiro ali? Fazer um banheiro ali? Nossa, muita gente aqui. Eu parei achando que era deserto e na verdade não é nada deserto. Então vamos botar Alegrete. Aí depois eu pego o endereço, os endereços, o Hassan, os endereços dos hotéis que eu peguei em Alegrete. Mas acredito que ainda falta tipo uns 150 ainda pra chegar em Alegrete. Esse GPS tá tudo esquisito. Tem que fazer assim. Aí liga. Agora liga de novo e ele funciona. Então vamos excluir Uruguaiana e vamos procurar por Alegrete. Eu estou em São Gabriel. Isso é trovoada? Alegrete do Rio Grande do Sul é esse mesmo? Vamos ver quantos quilômetros daqui até lá. Quilômetros. É o suficiente. A gasolina praticamente encheu. Vou até zerar aqui de novo o trip pra ter referência. Então vamos embora, né, galera? Porque nós é foda mesmo. Deixa eu ligar aqui o milha. Então vamos embora, 166 km para chegar ao destino. Bora que nós é foda mesmo. São 6 horas agora. 6 horas, já tá bem escuro. Como a rodovia não é boa, não dá para vacilar mesmo. E também vai que chegar lá não tem hotel, aí fica procurando hotel e tudo é punk. Então, mais uma hora e meia, acho que eu devo estar lá. Esse horário é o pior horário para dirigir, para pilotar, porque
É o horário em que os olhos estão fazendo a transição, né? Do claro pro escuro. Então é o horário que a gente quase não enxerga nada. Qualquer iluminação incomoda, fica forte. Desligar o milha porque ele tá meio pra cima assim, então não tá muito legal. Vamos embora até Alegrete. Bem, pessoal, chegando em Alegrete. Hoje eu fiz uma coisa que eu sou totalmente contra fazer, que é viajar à noite. Mas como eu saí tarde de Floripa, eu não queria ter que me reprogramar, né? Eu até pensei em ficar em São Gabriel, mas desisti e aí acabei passando, mas eu não imaginava que ia ficar esse breu todo assim, ó. Pista única, ali atrás peguei chuva, agora a pista tá seca, eu tô acelerando um pouco mais. Não tem posto de gasolina, já usei o galão. Enchi agora o tanque ali atrás num posto de gasolina também. E aí eu perguntei pro cara sobre o hotel, né? Eu salvei o endereço de dois hotéis. E ele me passou o telefone, passou um panfletinho de um dos hotéis que eu tinha visto na internet, que é do patrão dele. Então fica a 16 quilômetros. Só que eu tô rodando quase 200 nessa escuridão. Então assim, as cidades são muito longe uma das outras. Se passar uma, acaba que tem que chegar até a outra. Então assim, eu conseguiria chegar até a Uruguaiana, mas só que pra chegar em Uruguaiana deve faltar ainda mais uns 200 quilômetros por aí. E é mais 3 horas, então preferi parar em Alegrete mesmo, que daí eu já tô perto também. Eu acho que de Alegrete até Uruguaiana são cento e poucos quilômetros, não me lembro agora. Mas já tô perto da fronteira. Só que já são 8 horas da noite, né? Ou seja, já tô viajando há pouco mais de 12 horas. Eu saí de Floripa, não me lembro agora a hora que eu saí, mas eu acho que foi 7 e pouco. Tá frio também. Ainda bem que eu não tô molhado, pelo menos. E é incômodo, né? Viajar à noite é incômodo, porque tu não enxerga nada. E o cara do posto ali ainda falou, meu, para logo em algum hotel aí, porque ele falou, tem muito bicho na estrada, às vezes os bichos atravessam a estrada, a rodovia. Só que o próximo é o hotel do patrão dele, né? Que é o que eu já tinha visto a reserva. Então não ia ter jeito. É, lá em São Gabriel eu vi várias placas de pousada, pensei em parar. Tava começando a anoitecer, eu falei, ah, acredito que mais uma hora e meia, eu já devo estar chegando, que nada. Aí sem galão, tem que ficar abastecendo a cada 120, 130, porque é difícil ter posto aqui. E aí acaba que tu para mais, aí demora mais, eu já tô começando a ficar agoniado já. Parece que não chega nunca. Mas agora faltam 13 quilômetros pra chegar em Alegrete. Ele falou que o hotel do patrão dele tá bem na rodovia, eu já tinha visto pelo Google Street. Tá tão frio que a língua tá até travando. Ela já trava normalmente, né? Mas agora tá travando mais. Então é isso, galera. Finalizando aí o primeiro dia, não consegui cumprir a meta de chegar até Uruguaiana, mas realmente 1.081 km saindo tarde de casa ia ser meio impossível, então ia ter que ser... tinha que ter saído umas 5h30 da manhã. Serve a lição pra amanhã, né? Amanhã ainda vou passar a fronteira. Mas agora, a partir de agora, não, as distâncias não ficam tão grandes, porque eu reservei hostel em Las Cuevas. Eita, buracada! Em Las Cuevas, que é na cordilheira, e eu só chego lá, hoje é dia 8, só chego lá dia 12, então eu tenho 2 dias pra chegar lá ainda. Então são, acho que, 1.800 quilômetros, mais ou menos, então dá pra dividir bem. E é isso aí, vamos ver. Qualquer coisa a gente reprograma, né? Qualquer coisa a gente acelera um pouco mais. É que eu não queria correr. Queria curtir a viagem de boa, mas chega uma hora que é preciso. Viajar nessa escuridão, se acontece alguma coisa com a moto aqui, literalmente ferrou. É pra enfiar a moto no meio do mato e dormir no saco de dormir. Eu trouxe ele, mas óbvio que eu não quero usar, né? Como
não ia passar frio nem nada, mas se chove, por exemplo, aí ferrou. Ele não é a prova d'água. Então, tô chegando já. Tô chegando amanhã. É um novo dia de um novo tempo. Então, amanhã tem mais filmagem. Isso aí, galerinha. Espero que tenham gostado. O vídeo deve ter ficado muito longo, mas a viagem é longa, não tem muito o que fazer. Aconselho nunca viajar à noite. Aconselho quem for fazer esse trajeto por Uruguaiana, Porto Alegre, Uruguaiana, não venha sem galão, porque muitos trechos longos sem posto de gasolina. Beleza? Dependente da moto. Então é isso aí, um abraço a todos e até amanhã, segundo dia de viagem.